podem descer, meus amores. Vai com a mamãe, cuidado para não cair. Eu quero agradecer a todos, aos irmãos, que Deus abençoe a vida de vocês, agradecer às meninas de El Shaddai Kids, aos pais, a todo mundo, a equipe de louvor, que tem dado um apoio pra gente, ao pastor. Que Deus abençoe a todos, tá bom? A ornamentação ficou linda, obrigada, Deus abençoe. Ok, então vamos ficar em pé, você cumprimente alguém que está do seu lado, deseja uma boa semana para ele.